Acho melhor a gente voltar, Major. A gente já correu esses veios d'água todos aí, ó. Capitão do Mato não passa em trilha de nego fugido. É. É, Bernardo. Quando eu chegar em São Paulo, não quero ver negro na minha frente. Se o pai do Dalso não fosse banqueiro, tivesse pago uma nota preta, eu não tava aqui nesse fim de mundo. Nem eu. Uma vez eu tirei no crioulo. Ah, é, você, Bernardo. Mulher bonita demais, viu? É. É, na verdade ela é meio escurinha, né? Trabalhava na fazenda de meu pai. O nego ficou amarelo de raiva quando soube que, ó. Para, Bernardo, para! Nela. Já viu o negro mudar de cor? Não. Só que era de negro. Ah, para. Que mulher. Que bocão. Fui colocado pra fora de casa. Mas pelo menos tem o gostinho dela bem aqui, ó. Ah, Bernardo. Esse tá o Capitão do Mato. Fez a gente sair lá de São Paulo. Pra tá aqui. Nesse meio do mato. Formiga, mosquito. Me conta a novidade. Esse desgraçado, quando eu pegar, Bernardo, vai ser um tiro só. É um tiro só. Um tiro só. Blá, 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 blá. Vamos! E não trate de errar. Senão tu tá frito. Deixa ele comigo. Eu quero ele vivinho. Então vamos logo, vamos. Assim que o Major chegar, o serviço já deve estar feito. Vamos. Vamos. É bem semanal.